Ei, um, dois.
Começando. Boa tarde a todos. Primeiramente, boa tarde a todos. Eu queria agora oficialmente abrir o nosso evento da Unicorp, nosso evento de capacitação, mais um evento de capacitação, novo Código de Processo Civil. Evento esse que vai contar com a participação de alguns professores que gentilmente se dispuseram a trazer para cá reflexões, críticas, debates sobre o novo CPC. Mais uma vez, né, como a gente já tem feito em algumas ocasiões, a gente já inaugurou essa sequência desde o ano passado, e a gente agora vai dar continuidade às nossas capacitações de novo CPC. No caso de hoje em particular, nós vamos ter um professor que é aqui da Bahia, professor juiz federal Salomão Viana, assim como a participação do jurista, professor lá do Rio Grande do Sul, professor Lênio Streck. E para compor a nossa mesa, eu queria então primeiramente convidar a presença do nosso presidente, desembargador Ezeval Rocha, que nos dará a honra de também abrir o nosso evento, para que possa participar de nossa mesa, assim como... Por favor, presidente. Convidar também o nosso diretor-geral da presidência, Franco Bahia, para que possa compor a mesa. Convidar o professor juiz federal Salomão Viana para que também possa compor a mesa. Por fim, convidar o nosso convidado do Rio Grande do Sul, professor Lênio Streck, para que possa também compor a nossa mesa. Agradeço a todos. Boa tarde. Presente a senhora desembargadora Maria da Purificação da Silva, segunda vice-presidente do Tribunal de Justiça da Bahia. Cumprimento o diretor que responde pela secretaria de administração desse tribunal, doutor Franco Bahia. Senhor secretário-geral da Unicorp, doutor Gabriel. Professor Salomão Viana. O professor Lênio Streck. Presentes,
senhores, senhoras, o Tribunal de Justiça da Bahia, nessa gestão, inaugurou um novo modelo de gestão para esse tribunal. E dentro disso estão as atividades da nossa universidade corporativa. Esse modelo tem sido bem recebido pelos nossos magistrados, eventuários e demais participantes. Hoje nós temos não apenas a satisfação, mas a honra de receber um dos maiores pensadores desse país, que é o doutor Lênio. O novo Código de Processo Civil representa não apenas uma conquista da comunidade jurídica, mas uma conquista da sociedade como um todo. O Código tem como intuito principal assegurar a realização de uma prestação jurisdicional eficiente e célere, objetivo intensamente perseguido por todo o Poder Judiciário. Nessa perspectiva, o novo Código trouxe para o processo civil institutos inovadores, marcados pelo intuito de efetivação da justiça. Foi gestado após diversos debates envolvendo vários segmentos sociais, assegurando a legitimação democrática na construção das novas regras que passarão a vigorar no país a partir de 2016. Ocorre que a aplicação do novo Código demanda o conhecimento e reflexão sobre os principais institutos por ele trazidos, o que exige que sejam construídos cursos capazes de fomentar o aprendizado. Nesse sentido, sensível diante de tal panorama, a Universidade Corporativa do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia promove mais uma capacitação sobre o novo Código, que se insere em uma agenda de capacitações sobre a matéria, inaugurada em dezembro do ano passado, com palestra do professor Fred Didier Júnior sobre o então projeto do novo Código. Teremos hoje a oportunidade de presenciar a fala de dois grandes expoentes do novo Código de Processo Civil, a saber, o professor da UFBA, o juiz federal Salomão Viana, que falará sobre decisão judicial, presunção de ausência de fundamentação, CPC 2015, artigo 489. Após, seremos honrados com a fala do professor e jurista Lênio Streck, que versará sobre o novo CPC diante de um olhar hermenêutico, da coerência e integridade ao fim do livre convencimento. Por fim, cabe dizer que, além de eventos presenciais, essa universidade corporativa está sensível à iniciativa de capacitação em formato online sobre o novo Código de Processo Civil. Ainda essa semana serão abertas vagas em curso com carga horária de 60 horas sobre o novo Código, iniciativa que vem a se somar em relação aos esforços de capacitação desse tribunal. Logo, concluo essa exposição inicial, chamando a atenção para que conheçamos e estudemos o novo Código de Processo Civil com dedicação, já que representa a ferramenta de promoção da justiça, objetivo central dos nossos magistrados e servidores. Obrigado. Informo ainda aos senhores, presentes, colegas, família judiciária, que no próximo dia 15 teremos palestras sobre direito processual penal. A participação dos professores Rômulo Moreira, Elmir Duclerc e, do Rio de Janeiro, o doutor Nereu José.
doutor Gabriel fará a leitura dos currículos que nos honram com sua. Boa tarde a todos novamente. Continuidade à fala inicial do presidente. Destacar um pouquinho da trajetória de cada professor, para que a gente possa saber um pouco daqueles que vão falar. O professor Salomão, professor que despegou de apresentar durante algum tempo, professor da Bahia, há muitos anos, na verdade, anos em relação ao ITA federal. E professor conhecido, gaúcho, trazendo várias contribuições importantes para o poder hermenêutica da jurisdição, na verdade, Catarina, sobre o espero que todos ficados sobre o novo código. Ia passar para o professor. E para todos. Para mim, minha atividade é um evento, um ex-avistrec, que das letras jurídicas, e eu fico até a atividade e o momento por dever de 489 ponderações. O que inclui as decisões, eu não sou mesmo, tá, o que é que mudou, porque, e eu preciso, respeito desse dispositivo, né, é a minha convicção pessoal, compromisso, ação. Tanto, para a gente junte, quer dizer, a gente, aqui já são, obviamente, duas coisas básicas, preciso que tenhamos ter o que é que está, mormente quanto às decisões. A, repito, chamando a atenção, o fato de que devemos, para isso, o primeiro, decorre de todos nós conhecida, distinguir texto é uma coisa, norma é outra. Quando coloca em cena uma lei ordinária, o que ele faz é nos oferecer um conjunto de normativos, instrução, direito esse por esta vida legislativa, diversos operadores do direito se destoutrem entre o texto que foi lançado. E aí podemos nos esquecer, exemplos para serem o famoso exemplo do é proibido o uso, tempo atrás, dos anos 60, nenhum fazendeiro estivesse pela circunstância de que jovens frequentar, estava com esta prática, porque colocou na praia, e aí a questão do campo, discurso histórico, que este mesmo ser interpretado, nos anos 60, todos que deviam adotar a adulta exatamente inversa. E se com diferenciar graficamente e colocarmos esta mesma placa no significado que tinha 60. Então você percebe claramente que o texto, ele serve de base para a interpretação à luz de gráfico histórico. É preciso que tenhamos esse discernimento. Por quê? Porque há uma grande parte, um grande trecho do Código de Processo que nada mais do que simplificar a vida do intérprete. O que eu quero dizer com isso? Nós temos um texto de um Código de Processo Civil de 1973, concebido, gestado e parido à época de um regime militar, que sucedeu um código de 1939, tá? Temos um código de 2015, concebido, gestado e parido, regime democrático. De qualquer ação, estamos a força da Constituição. O que hoje parece uma obviedade, a Constituição obriga, tempos atrás não era assim. Ao reconhecer a normativa da Constituição, automaticamente somos obrigados. Textos normativos, as indas dos textos normativos infraconstitucionais, ajustar tais constitucional às normas extraíveis do texto. Temos um texto constitucional claramente assecuratório de uns desses direitos fundamentais, apenas para direito fundamental ao contraditório. Nós sabemos que existe. Como é que um código à época da ditadura poderia ser o que é o fundamental e deve ser com uma vertente formal, substancial. Textos de 1970 ainda não era um valor consagrado pela sociedade. O que o Código de Processo 15 faz
instituição. O direito fundamental, a reforma mais pungente, e não poderia ser diferente no âmbito endoprocessual. Todas as coisas do dia a dia, inteiramente, há exemplo, até porque ser diferente para estar processo de mandado de segurança impetrado contra um ato de uma autoridade, atividades em local de juízo. Nós malgrado é absoluto e dá autoridade pelo local, autoridade impetrada das atividades. Sempre foi da petição inicial, simplesmente remessa dos autos juízo competente. Sem pensar na necessidade de o impetrante. Porque se trata de uma questão de ordem porque conhecimento de ofício. Então eu posso dizer que se trata de uma questão e ordenar de imediato a remessa dos autos para o juízo que é competente. É uma decisão contrária aos interesses do impetrante. Ele está em direto. O impetrante, então, estará o seu direito negado a se manifestar. Muito menos a oportunidade de influenciar até traditório apenas formal a oportunidade de se manifestar. Este tipo de quadro, acordemos, do conjunto normativo do CPC de 73, e você então depreender que num caso deste de incompetência precisará de absoluta, não é a regra. Não é fácil. Isso, o raciocínio é complicado. Nada disso. É que o legislador depreende a necessidade você cotejar a situação, um direito fundamental previsto na Constituição. O legislador de 2015 trabalha em homenagem a uma conquista do mundo civilizado, qual não podemos abrir mão em nenhuma hipótese. Fundamental ao contrário. Então, aquelas decisões públicas das quais o juiz pode tomar ofício, quando as decisões, a norma expressa no artigo conjunto, loja uma parte das fundamentais do processo civil por proferir decisão. Relativa à matéria fundamental, a decisão tenha sido porizada à luz do CPC 15, um juiz, vamos pegar o do mandado de segurança, tem alguma questão de urgência, ordenar simplesmente a remessa dos autos. O que autorizaria seria de que a remessa, a coloca junto sobre o crivo do contrato, a própria efetividade da decisão, o que o autor e ordenar imediata remessa de urgência e até a decisão para evitar o mal maior se for ou uma outra autorizaria a cita nos dado se o próprio autor na parte do assunto entendido a tese competente juízo assunto citório não foi posto se juster. Vocês verão essas passagens do Código Civil 2015 texto normativo em que ele dá a mão do caminho do operador do que o operador do judicial magistrado deve adotar. O Código de Processo Civil age em reverência de um órgão colegiado. No momento dos debates, vier dada então qualquer que não foi posta sob apreciação das partes do direito. Por exemplo, um desembargador diz, mas eu tenho a impressão que esse ele se subsume a um do artigo que ninguém falou desse artigo tal, dessa lei tal. Ele está trazendo uma questão de situação agir no curso do julgamento. O julgamento é suspenso, contraditório. Óbvio das partes estiverem presentes, o julgamento prossegue. Diz oportunidade para que as partes se manifestem. Porque aquele imã custo sob apreciação do contrato. Raciocínio do Código de Processo Civil para o contraditório, com a dimensão máxima com a qual ele teria esforço de ação para justificar esse tipo de conduta. Passo que no Código de Processo Civil de 2015 o roteiro é dado pelo próprio legislador, facilitando com isto o trabalho do intérprete. Esta é uma das principais. Este é um dos principais pontos do Código de Processo, Código de 2000, abrir um caminho de modo a facilitar
extração daqueles textos normativos, mas adequadamente ao mandamento com os valores, principalmente com o artigo 401, efeito fundamental, diversos judiciais, eles têm que estar ao direito fundamental contraditório. Tal isso para a gente entender o 489. Reconheçam novidade nisso. Nós, os defensores do direito fundamental ao contraditório. Nós temos um código, um regime, um sistema de preceitos se encontra estruturado. Legislação que já tenhamos a um enorme substância de inovações. Um sistema de preceitos para o fato de que qualquer decisão judicial extraem-se duas normas, sempre. Qualquer que seja a decisão do tribunal, apenas quer deste duas, é duas normas. Uma norma individual. O que é que eu quero dizer? A norma geral. A norma geral é aquela norma que o órgão julgador extrai a partir do ordenamento jurídico. Este cotejo entre o quadro e o ordenamento jurídico, ele pode ser facilitado, por exemplo, pelo texto normativo do qual se aí facilmente concreto. É contra a norma ao caso concreto. Mas, por vezes, não está facilmente aplicável em normativos a normas mais complexos. O que exige raciocínios, por exemplo, de conflito, dependendo do caso. Mas o juiz concreto, algo no sentido mais amplo, para o caso concreto, ele buscará no ordenamento jurídico extrair a norma, ele a identificação desta norma, a caso concreto, e concreto e vocês, a ação desta corresponde à identificação de uma norma. Um caso com determinação, examina-se a conclusão que será de similares quantos são, existe em verdade, que serve de precedente para nós mesmos. De todo o poder judiciário surge um precedente. De toda decisão do poder judiciário surge um precedente. Aquele precedente que magistrados utilizamos em tempo integral. Não. Se não, diante desses casos eu faço assim assado. A sua decisão, como você trabalha, um precedente que foi... É a norma já... Conclui-se, portanto, concreto. Ao final conclua que o réu deve indenizar, tem o dever de indenizar, em razão de haver ele réu protagonizado. Então você conclui, lesivos ao patrimônio, o dever de indenizar. Esta é a norma geral. Essas vezes que um caso, você estará compelido neste mesmo raciocínio. Se o caso fosse o raciocínio, você até de nem você uso de que é da natureza do ser humano, mas que tecnicamente, no sentido processual, tem seus vocânicas do distinguish, da distinção. Você chegará à conclusão, de que é devido à ação. Impõe o valor de 100 mil. Aqui eu compus a norma individualizada. Aqui a norma concreta, a norma geral. Esta norma geral é o precedente judicial. Ela é o precedente judicial. Nós utilizamos isso frequentemente. No CPC, haverá uma clara, jante, com quantidade, precedentes ou precedentes seguidos, precedentes obrigatórios, em razão, por enunciados, mas também na sede, procedos elaborados com o propósito criar precedentes, procedimentos cuja função precedente são os que regem o julgamento de judicial extraordinário repetitivos no âmbito do Supremo Tribunal Federal, incidente e o incidente, os procedimentos criados e para a ação de precedentes obrigatórios. Como é que isso faz a nossa vida? Dos na abertura de participação de amicúria, no plural, mediante
a mais ampla abertura de para o contraditório frente a todos, a quantos interessará o julgamento e da oportunidade, diante dos que forem trazidos, contraboradas deverão ser, senão não vá. De argumentos contrários, vocês serão tidos pelo orçamento, emitirá por extraindo da dente. Com este propósito de criar obrigatórios, a queixa posto sob apreciação do Poder Judiciário no âmbito deste procedimento de criação de precedentes obrigatórios. Este precedente, uma vez surgido, ele deverá ser seguido pelos órgãos do tribunal e os órgãos julgadores que estiverem vinculados a esse tribunal. Bom, nós temos então aí agora um conjunto de itens 489. Tem que a gente, um precedente, conclusão também ser objeto de todas as possíveis. O artigo 489, ele tem um teor na parte inicial que reproduz 458 do CPC de 73. Sentença, fundamentação e a parte dispositiva. Se vocês não se recordam, o 458, inciso 1, ele alude ao fato de que o relatório deverá conter os nomes das partes, a suma, o resumo, do pedido e das razões de defesa e as principais ocorrências havidas no curso do processo. É isso que tem lá no relatório? Olhem que singeleza de alteração há nesse inciso 1. São elementos essenciais, são o relatório, os nomes das partes. Aí, diferente. A identificação do caso, suma do pedido e da contestação e o registro das principais ocorrências havidas no andamento do processo. Por que essa referência prova a identificar? Porque se a força dos precedentes. E para que se aprecie adequadamente um precedente, é necessário que se identifique com precisão qual foi o caso que foi julgado. Que são ditas como não são. Olhem só. Suponha que elaborar uma e quero reforçar a convicção daqueles em direção a qual a sentença daqueles a quem interessa, que eu estou certo. Então eu invoco precedente de um tribunal. Faço isso hoje, Justiça, Supremo Tribunal Federal, e coloco ali como um sinal claro de que o meu raciocínio está correto, amparado por decisões anteriores do mesmo sentido, determinado tribunal. Agora percebam, e coloca lá para dizer, preocupação, gente, o recurso foi provido, se o recurso não foi provido, se quem ganhou a causa foi o autor, quem ganhou foi o réu, não importa. A gente vai em busca daquilo que, aquele precedente, similar, está julgando. Se a votação foi unânime, você até chama atenção. Interessante. Mas provimento ou negar provimento, não tem importância nenhuma. Ocorrendo situação a se dar dessa forma, o jurídico deverá ser este. Percebe-se, quando a gente pensa na norma geral, cotejar para examinar adequadamente a norma geral que foi na decisão judicial, você precisa necessariamente fazer um cotejo com os fatos, como fazemos quando invocamos jurisprudência de tribunais. Já para a norma individualizada, aquela Antônio vai pagar João 100 mil reais, transitado em julgado que seja, você não vai fazer questionamento em torno de quais foram os fatos, obrigação de José para pagar Antônio 100 mil reais. Porque eu tenho ali um título executivo que diz, pague José Antônio 100 mil reais e você não vai mais questionar quais foram os motivos de onde surgiu essa obrigação. O que é diferente da norma geral. Em razão de a norma geral, adequadamente identificou com os fatos a importância que estava sendo traçado de desprezo ao relatório, que nos juizados, por exemplo, não há necessidade do relatório formal,
O anteprojeto do Código de Processo Civil, se não me engano, até quando ele foi aprovado no Senado e chegou na Câmara, se não me engano, ainda falava que os relatórios das sentenças deveriam ser sucintos. Não há mais referência a relatórios. E pelo contrário, há a inclusão da necessidade da identificação do caso. A exigência legal foi ampliada, e não foi à toa. É porque com base no relatório, é que você vai poder medir adequadamente no inciso 2, que não tem, rigorosamente, nenhuma alteração do 458 do atual código. Os fundamentos em que o juiz analisará as questões de fato e de direito. Mas onde é que está a diferença? Parágrafo. Esses são mostrar que não há necessidade disso. O que é que diz o parágrafo? Não se considera fundamentada qualquer decisão judicial. E para evitar dúvida, prossegue. Seja ela interlocutória, sentença ou acórdão. Qualquer decisão judicial inclui isto, mas ele não quer chamar de dúvida. Seja ela decisão interlocutória, sentença ou acórdão, não nada se limitar à indicação, à reprodução de ato sem pedida. O que é que tem de novidade nisso? Afinal de contas, é razoável considerar-se fundamentada uma sentença em que o juiz acaba de relatar e diz assim, diz o artigo tal da lei número tal, aí transcreve diante do exposto da colo. Ou promove uma paráfrase do texto, do dispositivo, diz a mesma coisa que o dispositivo diz, só que com outras palavras ou invertendo a ordem das frases. Isso nunca foi fundamentação. Nunca foi fundamentação. Outros se limitam, ou vamos admitir que a fundamentação é mera indicação, segundo o artigo tal, da lei número tal, ou pela leitura, ou pela interpretação do artigo tal, da lei número tal, a razão está com o autor, diante do exposto, acolho o pedido. Isso nunca foi fundamentação, não passaria a ser fundamentação. O que o legislador fez aqui foi dizer, partes desse nosso contato, plenamente extraível ao contraditório. Há um direito das pessoas, de um modo geral, fundamentação das decisões. Se há um direito à fundamentação, que está lá nos num dos incisos do artigo 93 da Constituição Federal, e a palavra em fundamentação era uma coisa lógica, que se depreendia, mas não havia. Há o dever de fundamento de todos, a obtenção de uma decisão adequadamente fundamentada. Não é que o Código de Processo Civil se pode à luz do cotejo entre o CPC de 70 e o Constituição de 81 e o legislatório do intérprete. O que é que diz mais? Se considera fundamental a decisão de empregar jurídicos e explicar o motivo concreto. Mas o que é que tem de novo nisso? Não tem nada de novo. Você não pode decidir, nem nunca pôde decidir dizendo assim, não, é a melhor solução a ser dar-se público. Essa é a fundamentação. É a que melhor é a que tem sido menor. Uso. Eu tenho, só não está mais em Salvador, um colega que eu já conhecia o modo dele atuar. E aí ele ia me substituir nas férias. Tive o cuidado de ir até ele e falar. Vara. Agora, não venha com decisão do tipo, presentes os defiro. Isso. Os indefiro a medida de... Como não se encontra presente o periculum in mora, indefiro. Mas por que não está presente o periculum in mora? O que é periculum in mora? Risco de dano irreparável. Reparação. E cadê o dano? Onde é que está esse risco? Você tem a obrigação de... E os outros têm o direito de saber. Se os outros têm o direito de saber, você tem o dever de dizer. Então, não há rigorosamente nenhuma novidade também nisso aqui. O uso de conceito como base de decisão judicial, é possível. Mas é preciso que você situe adequadamente esse conceito no, quanto ao caso concreto. Vem o inciso 3. Invocar motivos que se prestariam a justificar qualquer outra decisão. Não é um impedimento de que você possa formular no
o mesmo raciocínio que fez no caso, no caso B anterior, com as mesmas palavras, mediante um simples Ctrl-C, Ctrl-V. Não há impedimento disso. A parte da fundamentação jurídica, você pode copiar tranquilamente, como sempre pode. O que não é possível é você não demonstrar que aquilo ali se encaixa no caso concreto. E eu que sou, me arrepio todas as vezes que me deparo com embargo de declaração. Embargo de declaração, para mim, é o horror na terra. Não gosto de embargo de declaração. Não estou dizendo com isso que não deva acontecer, não. Eu estou falando que eu não gosto de embargo de declaração. Bom, é um problema pessoal. Então, você pega, por causa disso, eu tenho uma decisão, fundamentação, a respeito de cada uma das situações que são efetivamente capazes de abrir margem à interposição do recurso de embargo de declaração. Parte geral que diz, portanto, estou concluindo, bem se vê, mais ou menos isso, que o recurso interposto não merece provimento. Mas na sequência eu tenho que colocar, eu tenho que dizer, por que não merece provimento? Eu coloco tudo o que eu digo em todas as decisões. Porque quando o recorrente aponta isso, isso e isso, o que ele está fazendo em verdade não é apontando uma contradição, mas querendo que seja procedido a um novo julgamento da causa. Então eu tenho que dizer, eu tenho que mostrar que aqueles fundamentos gerais que eu posso aplicar, tenho que num dado momento mostrar sua aplicabilidade para caso concreto. Há necessidade disso? Não é uma necessidade estapafúrdia, é direito em relação à decisão que está sendo proferida. Mas, meus queridos, o problema não está em nenhum desses incisos que eu li até agora. O problema está no inciso 4. É o inciso 4 que vem gerando arrepios, constipios, não é? Ataques, decisão. Não é. Todos os argumentos deduzidos do processo, capazes de, em tese, infirmar a conclusão adotada pelo julgador. É esse inciso 4 que tem gerado a maior quantidade de controvérsias. Porque existe um veso, na verdade, um mau veso, um mau vício, devem ter ouvido essa expressão, que o juiz não está obrigado a se manifestar sobre todas as questões trazidas pelas partes. Isso nunca foi verdade. Nunca. Não é a partir daqui. Nunca foi verdade. Nunca. Em certas situações, manifestar sobre todas as questões. Por exemplo, se a parte, com motivos, isoladamente, em tese, suficiente para o acolhimento do pedido. E o juiz acolhe o pedido com base... Não está obrigado a se manifestar sobre os outros 4. Nunca esteve. Aí está certo. Mas se o juiz rejeita o pedido, ele tem que dizer por que é que está rejeitando, e para isso ele terá que afastar todos os 5 motivos dados pela parte autora para que o pedido fosse... Não, ele está sendo omisso. Isso sempre... O inverso. O juiz rejeita o pedido. A parte ré, ou se der rejeito com base em um dos argumentos, rejeita o pedido. Ele não precisa tratar dos outros 9 argumentos. Nunca precisou. Agora, se ele vai acolher o pedido e o réu traz 10 que o réu tem o direito, por que é que aqueles argumentos outros são em consideração? Isso é da vida. Da vida. Se de 8 anos de idade me pedir coisa e me der 2 motivos e eu recusar o pedido dele com base em um, ele vai pelo outro. E, não, e você não me dá por quê? Na escola, você disse que eu não preciso para brincar aqui, mas vou afastar o pedido da escola. E resolve um problema de uma afrontada por um tribunal e todo mundo achou legal e começou a usar. Mas existe outra, a primeira existe um direito fundamental ao contraditório. Essa é trazer os argumentos, trouxe e dimensionalmente, dimensão substancial, é que
equivale a... Por que não está ouvindo? Até sob o ponto de vista da educação doméstica. Colher porque tem esse fato aqui, você, ó. Nem está aí. Você tem gente para diversa daquilo. Os fundamentos múltiplos trazidos estiverem no mesmo sentido. Com base em um, julgar. Mas se sua linha, você precisa afastar todos os fundamentos. Nunca foi difícil. Apenas tem-se aqui um dispositivo. E como eu disse, facilita a interpretação. Facilita extrair. Três, você não vai encontrar um prato feito. No caso, não vai encontrar um prato simplesmente invocando não. Mas, com o CP15, encontra. Fato, a circunstância de no CP3 não haver facilidade extrair essa conclusão, não significa que a norma não exista. Porque, como eu disse, a norma sem texto é texto sem norma. E eu preciso atuar sempre. Sempre. Tem. E é importante agora em que não há precedente. Não, eu estou julgando um caso diferente. Eu vou fundamentar num caso diferente. O parágrafo fundamentado não, se limitar se há os determinantes, nem demonstrar que o caso sob julgamento se ajusta àqueles fundamentos. Aí, ou seja, o juiz julgou com base num precedente. Confere? Vou passar logo para o interpretar juntos. O juiz também não estará fundamentado. Se deixar de seguir, enunciar o precedente invocado pela parte, sem entendimento, ou assumir. Eles são facilitadores da atividade. Por que, que eles são facilitadores? Porque eles são para ser utilizados naqueles casos em que já houve formação de precedente. E ou está julgando de acordo com o precedente, ou você não está julgando de acordo. Que eu vou falar daqui a pouco, essa história não julgada é por acordo com precedente. Mas vamos pensar em você julgar de acordo com o precedente. Como eu disse, a formação do precedente judicial é feita naqueles procedimentos que existem apenas para a formação do precedente. A ampla abertura do contraditório. Lembra que eu falei que há uma lista de ser listados, terão que ser listados todos os argumentos favoráveis à tese jurídica, todos os argumentos desfavoráveis, contrários à tese jurídica. E uma vez precedente, todos esses argumentos terão sido considerados. Precisar examinar fundamento trazido no concreto que já tenha sido examinado de um precedente. É bastante precedente. Toca o precedente exatamente naquele caso. Aquele fundamento por ele trazido não precisa ser enfrentado. No máximo, que aquele fundamento foi objeto de apreciação pelo tribunal. Ponto. Facilita. Se vai aplicar o precedente. Olha, se o precedente. Olha como é que eu não aplico o precedente. Eu posso não aplicar o precedente, não porque eu não queira aplicá-lo. Mas na verdade não é aplicável. Precedente invocado pela. Não é aplicável ao caso, porque o caso... Ou trata-se de um precedente já superado. As da distinção no particular, diz o 5 e 6, tendo em vista que o montado é um sistema não havia quase respeito. Então, um judicial passa a ter ou... No, não no sentido de que ela mudou a... se decidir de forma de maneira nenhuma. Ela agora a sociedade pode dizer, pode exigir do poder judiciário mais qualidade na decisão. Exigência qualitativa que o novo código impõe é óbvia. E o código posto daqui em março do ano que vem vai produzir processos céleres. Não vai. Não vai mesmo. E cuidado com o curso. Guarda aí um embate político. Políticas poucas travadas entre judiciário, legislativo e executivo. Vai ficar muito fácil dizer, olha aí o judiciário, continua. Que os processos passem rápido.
é mentira. Se você olhar o procedimento num caso isolado, sem a visão ampla, ele não tem potencial para reduzir tempo do processo. Agora. Foram diversos institutos, demanda repetitiva, incidente de assunção de recursos extraordinários e especial, repetitivos. Quando eu tenho tema de que eu vou, situações que eu tendo a tirar de circulação diversos processos. Se eliminar do pedido, nossa, do primeiro grau, que hoje se dá com base no fato de que você já julgou anteriormente matéria similar, reproduz a sentença, etc. Não existe mais dessa forma. Aquela improcedência liminar do pedido, ela está todas as vezes que a petição provindo de incidente de resolução de assunção de recursos extraordinário e especial repetido. Você vai poder liminarmente a petição inicial se contrariar um precedente. Se como não terão recursos contrariarem precedentes. O que é que é razoável do processo? O tempo ocorre o número de processos. Uma redução final no número de demandas justas. Possa melhor qualidade. Dados próximos 5 ou 10 em vigor. Esses efeitos serão sentidos com o tempo. Não adianta pensar. Basta dar... Eu falei da suspensão de um citação de uma questão de... Isso que a gente precisa... Nós aqui, nós estamos quase... que atuam no Poder Judiciário. Há necessidade absoluta de nos conscientizarmos de que este novo código é novo mesmo. Não é perfumaria. Tem a parte lá, útil. Ah, o prazo para falar sobre cursos agora, os prazos uniformizados, etc. Ah, fingiram que acabaram os embargos infringentes e criaram um negócio pior do que os embargos infringentes, uma técnica de julgamento. Tudo isso é como se diz, é o varejo. Mas nossa mente tem que estar o novo modo de ver a vida processual. Ou vamos afundar. Aí vamos afundar, porque olha só. Se torna, se qualita reduzida. Adeus. Vamos todos, não sei por onde é que vamos parar. Para que esses instrumentos nem... E basta lembrar que nós mesmos, de primeiro grau, por exemplo, unidade, nós temos... Vão desuniformizando, a demanda fique mais... É isso que é fundamental. Temos que nos parar. Temos que abrir a mente para receber o novo. Uma filha de 20, um filho de 18 e um de 8. Pensio o um de 8. Está naquela fase aprendizado de tudo da vida. É uma maravilha. Isso é bom para mim. Novo código. Absorvido como um esponja para beber na doutrina. Vamos beber em Fred Didier o que é dito para que possamos absorver. A novidade. Mas se nós nos modernizar internamente, isso passa a ter outra cor, passa a ter outro sabor. Dentro dessa linha de me contaminar com o passado, vejo, eu estava em casa e trabalhando no gabinete, ouvi que ele estava, um dos exercícios passados era folhear, aprender a procurar no dicionário. Ele estava com o Aurélio. Mãe, achei aqui... Hein? Xirra, esqueleto, tá lá no dicionário. He-Man. Fui, passa. Eu cá comigo. Sabe nada, não sei. O que é eu cá comigo? Ele leu a palavra. Muitos de nós lê o código. A palavra, o sentido, permite que ele temos a novo do código. E quando a investigação, ele vai ver que é outra coisa completamente diferente. Como será? Se nós nos debruçarmos adequadamente sobre o código. Muito obrigado pela participação de vocês. A gente agradece a participação do professor Salomão.
Desde logo faça a sua exposição. Muito bom. É o que eu acho. Agradeço ao de Justiça aqui da Bahia pelo convite. Quero saudar o Gabriel, quero o presidente de trabalhos, nosso diretor-geral, amigos, Faisal, todos que estão presentes. E quero dizer que, de fato, esse é um candente em algumas etapas desse novo código. Fiz algumas lutas, eu venho falando disso há muito tempo. Eu me lembro quando a Ellen Gracie era presidente supremo, eu fui fazer um debate sobre cortes internacionais, o ministro Gilmar Mendes, o Zé Afonso da Silva, alguns presidentes Suprema Corte, Chile, e no final, eu disse para a presidente, o problema da fragmentação do direito. Se hoje eu tenho certeza que eu vou ganhar uma ação, eu faço um acordo. Se eu tenho certeza que vou perder, eu entro em juízo. Sempre alguém vai inventar algum princípio fofinho, alguma coisa dessas, um caminho para cá, outro caminho para lá, que acaba dando oportunidade a que aventureiros e outros acabam ganhando ações que, num conjunto de um CPC previsível, o CPC não é metade, vai ficar. Por quê? Porque você não pode mais aventurar. Concordo com o Salomão, esse código não tem para reduzir tempo, mas, em segundo momento, processos, reduziremos tempo na medida em que, no final das contas, podemos apresentar mais qualidade em face da previsibilidade. O professor Ovidio Batista, né, que todos nós à memória, dizia, e ele sempre defendia, dizia a ele, 7 dias, 5.000 volumes, e eu farei uma decisão que ninguém vai conseguir reformar. Porque sim, é possível fazer fundamentações precisas, o direito tem condições epistemológicas, de poder comprovar e demonstrar coisas. Ele não pode ser relativo do modo como se diz por aí. O direito, a doutrina brasileira criou um péssimo hábito de ficar falando que tudo é relativo. Eu vejo, às vezes, o sujeito falar em palestra. Eu me lembro de uma aqui da Bahia, eu não sei se foi aqui na Bahia, acho que sim, há um tempo atrás, Marcel, que tinha um... eu vim num congresso desses grandes, assim, aqui, que fazem mestrado e doutorado, e que acabam de sair do mestrado ou do doutorado, que usam um kit carreira jurídica, um terno Hugo Boss e um Audi A4. E ele estava empolgado porque ele descobriu a pólvora. Não sei se ele estudou isso na dissertação ou não. Ele dizia, não há verdades. Os juízes não têm limites para decidir. Com aquilo. E a malta adorava nada. Aí foi aplaudidíssimo, aí chegou a minha vez, eu digo, não acredite, o diabo sabe mais por ver do que por... Ele acabou de se confessar um mentiroso, e eu posso demonstrar isso. Como eu acredito em verdades, eu demonstro que ele é um mentiroso. Inclusive, isso que ele acabou de dizer não é verdadeiro. Logo, titulou mentiroso. É espantoso como alguém chega numa plateia e diz, eu sou um mentiroso. Tudo é relativo, óbvio, inclusive isso que dizer. Formativa, se eu digo todos que neste tribunal são, inclusive dentro, eu criei um paradoxo. Paradoxos são coisas pelas quais eu não posso sair. Aliás, Kelsen, quando foi fazer sua teoria pura, estava com o paradoxo do mentiroso na cabeça. Todos cretens são um cretense. Uma metalinguagem sobre a linguagem objeto das normas do direito para fazer uma ciência do direito. Então, nesse sentido, eu para o menino. Inclusive, isso que eu estava dizendo, eu demonstraria. Água, mas aqui é. Se assim, tenho aqui uma garrafa d'água. Eu desafio você, toda a plateia que adorou seu discurso,
pareceria fazer quem que um bom debate para me provar que isto não é uma garrafa d'água. Você pode até dizer assim, não, mas a verdade é igual a consenso. Ônibus, quando de cuidado, podes morrer atropelado. Segundo, isto tem uma essência de garraficidade, ou seja, eu não estou na metafísica clássica subjugado a uma ontologia clássica das essências e dizer, bom, a ranidade da rã, a opicidade do essencialismo, estou num outro plano. Não é uma garrafa porque eu quero uma garrafa a partir da minha consciência. Paradigma que supera uma garrafa. Por que uma garrafa? Todos olham para a garrafa e dizem, garrafa, ônibus, que fantástico. Embora cada um de nós possa ser diferente de garrafa, mas todos sabemos a garrafa, a não ser um esquizofrênico que queira dizer que é um canivete. Bom, como dá muito sentido da hoje é isso, amanhã contrato é aquilo. Bom, as palavras não têm o sentido em si. Mas tem limites políticos. Isto aqui é uma garrafa, porque eu tenho a priori, pela linguística, eu já sei o que é uma antecipação de sentido. O animal, ele brincava, ele disse assim, esse Kant é um cretino. Ele fica falando sobre qual a coisa em si, é verdade. E sai correndo. Não queria confessar, é um hermeneu leão. Ou por uma onça, por coisa. Como e do direito. O mais metafísico, questão de fato, direito. Então, a questão de direito sempre é uma questão de... Aliás, isso, claro. Então, nós temos que olhar os olhos do novo. Mas um discurso externo. Tem o discurso do partícipe, tem o discurso do observador. Eu quero dizer como deve ser. Não estou dizendo como é. Como é, todos sabem. Eu quero dizer como pode ser ou como deve ser. Então, quero exatamente então, trabalhar o sentido dessa intermediação dos deuses. Soube o que Hermes disseram. Hermes tem asinha nos pés, a grande briga nossa nos últimos anos, porque se você deixar ele o que os deuses disseram e só se soube o que ele disse que os deuses disseram. Portanto, esse problema da atribuição de sentidos é muito forte. Friedrich essa questão que o Salomão sobre o biquíni na praia, né? Ele doeu e o Eros Gatianos de outro modo. É um pouco isso, né? Que é a questão sempre o produto da interpretação de sentido, né? Nós estudamos Wittgenstein, né? O dízimo na praia de Ipanema, o que diferença é exatamente diz Wittgenstein, ele vai superar. E os sentidos não se dão mais na sintaxe, na semântica do seu Tractatus Philosophicus, na filosofia. Por máxima, para mostrar que um contexto na década de 40 é penal. E é ato obsceno? Claro que não, a não ser que nunca esquecer entre texto e norma. Uma coisa que me... O direito não está na jurisdição, eu caí no estatismo requentado, no sentido de alfa e roma, ou seja, cai num positivo. Só se dão na decisão judicial. O texto... Início. Não, o próprio Miller, que inventa texto e norma, está ligado, Emer, de onde Miller tirar de concepções hermenêuticas, que se quer algo sobre um texto, isso hoje é de limites semanários. Daí que eu inimigos na República, principalmente na comunidade, sobre a união homofóbica. Eu dizia, não vou na passeata, mas sou a favor. Não por uma decisão judicial, porque existem limites semânticos. A Constituição diz homem ou mulher. Ou você muda a lei ou a Constituição, junto de princípio. Se eu deixo fácil, existem limites semânticos. O que são limites semânticos? Se tem um supermercado nos domingos, eu posso discutir o tamanho do supermercado, eu posso discutir uma série de coisas. Posso discutir que está proibido que é supermercado num domingo. Isso é um minimorum que coloca no mundo. Eu estou na Itália, com uma mulher que é retratista, e ela dizia, professor, o senhor é um barco diferente. Eu disse, muito bem, começamos bem, não é um avião, é um barco. Vamos começar a discutir agora? Ou seja, é um barco. E disso eu não posso fugir, eu tenho que começar com o texto, que vai ter texto, e a partir importante,
entendermos isso que a gente está falando aí, o processo civil. Nós vivemos um dilema e um debate na contemporaneidade. O debate contemporâneo é simples. O debate é entre jurisdição e democracia. Ora, por quê? Se a democracia é a regra da maioria, como é possível que a jurisdição, por exemplo, vá dizer que tal lei é inconstitucional, ou um tribunal vá dizer que tal lei é inconstitucional, se ele não é eleito? Esse debate se coloca naquilo que se chama hoje de diálogos institucionais. Eu não tenho problema com relação a isso, problemas do ativismo judicial norte-americano, da jurisprudência dos valores alemã, da teoria da argumentação do Alex e outras que fortaleceram muito o ativismo judicial, e isso fez mal para o Brasil, principalmente. Então, assim, eu do debate contemporâneo entre Constituição e democracia. Mas isso leva a um problema, do dilema. Como se decide, por quê? Porque se eu acho que é absolutamente compatível que um tribunal ou o próprio juiz de primeiro grau vá dizer constitucional, etc., interpretações considerar para que esta interpretação tenha limites, porque senão há risco de transformar a democracia juris. Um livro que está na moda, que é muito interessante, que é do Jan Hirsch, que fala na juristocracia. Então o problema fulcral hoje é como é decidir para comer. Querem ver? Às vezes a opinião é a mesma, a diferença é que um é juiz e outro é porteiro. Aliás, se tem uma lei que diz que três pessoas vão dizer, não sei, só o marceneiro que vai dizer que é um móvel, talvez. Mas o jurista vai dizer que é uma vaga no Senado. Nós temos especificidades, então nós temos um dever de fundamental que o Salomão, todo o tempo, brilhantemente, dizia. A Corte Europeia dos Direitos Humanos, eu tenho escrito isso há 15 anos, e reuso, a fundamentação é um direito fundamental. Isto há muitos anos. E isso agora, trazido para o âmbito do Código, é um avanço. Eu fico muito feliz que o Salomão é a antítese de um juiz que eu debati na Semana São Paulo, em que ele disse que ia se mudar para o Zimbábue. Luiz Maurício disse, se eu não posso mais decidir conforme minha consciência, vou-me embora para os Estados Unidos. O modelo Fernando Luiz, que foi meu orientando, que escreveu sobre teoria da decisão, que é um menino, um juiz, um menino bem jovenzinho, que ele dizia, na dissertação de mestrado dele, ele disse algo que me tocou profundamente e que eu reproduzi depois no prefácio do livro dele. Ele diz: eu sou juiz, minha mãe é juíza, meus amigos são juízes, meus amigos são promotores, eu só me relaciono com isso. Nós nos reunimos discutindo sobre direito, nós somos justos, nós somos honestos, nós nos reunimos, vamos discutir. Casos muito parecidos, pedimos de opinião um do outro, chega à conclusão que todos os bons, probos, honestos, etc., dão decisões absolutamente diferenciadas sobre esses casos, fazem extremo. Quando eu descobri isso, diz ele, eu cheguei à conclusão que eu tinha que vir estudar a teoria da decisão com o senhor. E aí, finalmente, ele fez a dissertação de mestrado dizendo: sem criteriologia, não decidir conforme você pensa. Mesmo quem diz que não, aí você venha com essa história de que você é uma metamorfose ambulante. Entendeu? Isso fica muito bom assim em termos de. Mas há uma coerência e integridade. E aí você argumentativo é um princípio. O ônus argumentativo do novo Código de Processo, quinto e no sexto. É o ônus argumentativo que se transfere para o juiz. Ou seja, eu não vou decidir assim como precedente. Ótimo. Faculte-me. Me diga por quê. O ônus argumentativo. Esse é o ano. Então vejam, nesse momento, o salto já estamos dando. Isso sobre um juiz em São Paulo, na sala, matou lá no Rio, nos anos 2000, matou o sogro para ficar com a herança, para ficar com a metade da sua meação, porque era casado com um milhão de bens. Ele entrou em juízo, porque o que não é proibido é permitido, não havia nenhum problema, a proibição de indignidade estava lá na herança e não na meação. E o juiz tinha razão. Dois, que ele receba herança e ele não. Aí eu fui para o porteiro do prédio da Unicinos, na minha universidade, e disse assim: o que você acha? Acha que o genro que mata o sogro pode ganhar herança? Está um sogro vai ficar em segurança mais. Isso é a diferença. A diferença é que os dois disseram. Só que dois são juízes. Por que o cara não tem direito à herança?
Eu não estou perguntando ao direito por que criança. Até porque o outro cara é agido desse modo. E aí se cria uma expectativa em face de uma previsibilidade. Um caso muito desse semestre do Dr. Higgs versus Palmer, Unidos, que é o caso do avô que mata o pai, onde o Dworkin traçou a sua teoria dos princípios, e o caso de Alegrete, Rio Grande do Sul, do genro que mata o sogro, que acaba sendo algo parecido, com pequenas diferenças. Eu saber qual é a decisão. Quando eu perguntei para os alunos, todos disseram, claro que não pode. Isso é ótimo, diga por quê. Bem, por quê? Sim, porque eu vou... E você não é um porteiro. Então vamos procurar. É o caso do Rio de São Paulo. Há pouco o juiz solta não sei o que, limpa, com argumento. Bom, os caras do Mensalão estão soltos. Primeiro, lá com o seu Chico, ó, digo assim, vem cá, me ajuda a resolver um problema. Assim, assim, você acha que os caras que da Lavoura Limpa deviam ficar soltos? Não, se os caras do Mensalão estão soltos, eles também têm que ficar. Mas os outros, o juiz disse a mesma coisa. A sua intuição, porque você não tem política e pode achar que, já que apatifaram aqui, apatifa aqui. Sobre a realidade política nos autos, decide o que é numa república. Então veja uma diferença entre escolher e decidir. Primeiro, decisões não são teleológicas. O que, que o porteiro fez é teleologia. E o que, que os meninos da minha turma de doutorado fizeram foi teleologia. O que os desembargadores do tribunal, ou seja, foram no que era justo e depois foram tentar buscar um fundamento. Ora, se a fundamentação, Salomão, é condição de possibilidade, não pode ser teleológico, ele é resultado de um processo de fundamentação que é compreensivo. Então, princípio, depois quais são os princípios, como isso funciona. E segundo, o direito. E atenção, vou dizer uma coisa, o direito não é o que o porteiro pensa, e não é filosofia. Tem que o Ernildo Stein fosse causa, se fosse psicanálise, famoso, se o de que é um filósofo moral, mas o direito não é moral, ela se abebera de tudo isso, se abebera de todos esses pressupostos dentro de aquilo que se chama de um direito posto. Depois disso não tem correção moral a ser feita, existem espaços interpretativos na metáfora do mapa. Primeiro, o mapa é perfeito, porque se ele fosse mapa, ele seria a própria mapa. Ou seja, se com respostas e o mapa contivesse todos os lugares, você teria um problema, porque ele teria até os buracos. Na semana que você um novo mapa, e assim você teria os mapas toda semana, e você não atua todas as semanas, porque as leis são pela norma que é atribuída a um texto. Você é uma espécie de GPS para discutir uma metáfora de um mapa que traz gerais. Quem saiba ler o mapa, você pode da cidade. Consegue dirigir a metáfora do mapa. Fala então o que é direito. Minha conceito, direito é um conceito entre jurídicas, entram necessariamente princípios como nos regulamentos e nos que têm o DNA constitucional e não na individual do aplicador, partes decorrentes de análise lógica, éticas, etc. Só depois que o direito está posto, não devem vir a corrigi-lo. Se moral, ele não seria direito, então ele seria moral. A questão de um raciocínio tal direito seria filosofia, lógica. Seria o que ele diz que é. Diz que decidir é um dever e não é meramente os juízes, as outras autoridades somar, né? Determinar um dever. De reconhecer e vigorar certos padrões. De outro modo, da operação laboral, eu disse, pode estar ou não deve haver ameação. Eu quero saber como se é que os juízes atuaram de forma equivocada. Accountability e responsabilidade.
política. Então, o direito complexo, fosse do trabalho do judiciário ou do que ninguém sabe o que é, para que precisaria carta de direitos, jurídicas adequadas, inventei uma coisa chamada direito a uma resposta adequada, eu chamo de uma resposta ou correta, tem que ser universalizado. Por exemplo, tiver essas três perguntas para fazer, ele liga. Alguém vê a intenção. Fundamental. Segundo. Terceiro. Eu posso transferir recursos dos outros para fazer a felicidade desse cara? Em que circunstâncias? Por exemplo, o sujeito não quer dissecar animais. Não estou dizendo que deva dissecar, eu estou dizendo um caso concreto. Ele faz medicina. A cadeira de anatomia, ele não quer, por objeção de consciência, dissecar animais. O que, que ele faz? Entra com mandado de segurança. O que, que ele pede? Ele pede que se lhe dê ciência, ele cursar medicina sem e fazendo ela vir. E o juiz dá. Por que, que o juiz se equivocou? Primeiro, ele deveria, na primeira pergunta, ruiria a questão. Alguém acha que cursar medicina é um direito fundamental? Existe direito fundamental a cursar direito, medicina, qualquer coisa? Não, não há um direito fundamental. Isso não é um direito fundamental. Você não vai morrer por isso e nem vai ficar mal. Uma circunstância. Essa. Terceiro, por que, que eu vou transferir recursos de toda a malta que não estuda medicina para fazer a felicidade de um cidadão? Nas três hipóteses, o juiz estaria muito tranquilo e daria a resposta adequada à Constituição e não ficaria com dilemas morais. Dilemas morais não se tem respostas para que a moral não tem ou os dilemas morais não apresentam. Então o juiz não faz dilema moral, o juiz responde a partir do direito. Vou demonstrar isso a partir daquilo que eu chamo da minha teoria da decisão, uma teologia. Eu tenho cinco padrões que devem... Eu vou demonstrar isto a partir do novo CPC. Vou trazer o novo CPC para dentro dos cinco princípios. Trabalho já há alguns anos do CPC, ou explicitamente, um 6 dias. A toda a jurisprudência é íntegra e coerente. Por quê? Porque um dos princípios padrões para decidir é ser coerente e íntegro. Está lá. Isto agora está no CPC. Mas vamos lá. O primeiro princípio é: devemos preservar sempre a autonomia. Predadores. Tem predadores endora que querem comer o direito, autonomia moral. Tempo. O direito traz, queremos que tem que ser solto porque a gente diz que ele tem que ser solto. Aí o sujeito diz, não, absurdo. E por princípio, por mais duro que seja, em mesmo em citação, aliás, você só testa os direitos fundamentais nos casos. Quer dizer que os predadores estão prontos, se nós temos que ter para nos defender. Quais são os predadores internos? Embargos declaratórios, discricionariedade, a todo tempo. Existem os predadores internos que... Autonomia quer dizer... Não, mas pense de novo o contrato. Vamos fazer um direito pós-bélico, ou seja, um direito que Agamben diz pós-bélico. Auschwitz nunca mais. Como é que a gente resolve isso? Colocando cláusulas pétreas e fazendo com que a política esteja a reboque do direito e não mais o direito a reboque. As guerras, quando você coloca são normativa e o Hadi Hess vai falar da força normativa da Constituição. Sabe por quê? Uma coisa simplíssima que sustenta este primeiro princípio. Constituição é norma. Ele não é conselho, nem é que tem força normativa. Homem e mulher, vamos obedecer, por mais duro que seja. Porque você não pode atravessar moralmente, aqueles discursos sustentados numa dada tradição, que é a tradição, por exemplo, de um texto construído democraticamente numa república como o Brasil. Então, a Constituição acaba sendo uma arma contra isso tudo. Para isso, eu construí 6 hipóteses pelas quais um juiz pode... Vocês vão ver que uma delas vai ser para resolver um problema do 489, explicitamente, que, aliás, está na reclamação... Na reclamação 2645, Zavascki. São as 6 hipóteses. As 6 hipóteses são: um juiz somente pode deixar de aplicar uma lei
se ela for inconstitucional. Difuso, etc., concentrado. Se você for olhar na reclamação 2645, o Supremo diz: um juiz só pode deixar de se fizer a jurisdição. Esse é o ponto 1 das minhas 6 hipóteses. Eu vou usar depois para destruir o parágrafo 2º. E vou demonstrar. Não é, com toda pretensão, não é minha opinião. Preciso demonstrar epistemicamente, com rigor científico, que ele é inconstitucional pela impossibilidade lógica dele ficar no sistema. Posso demonstrar e farei-o na sequência. Porque eu sou um sujeito conservador e acredito no rigor lógico, no rigor científico, no rigor epistêmico. Por exemplo, eu posso demonstrar que os princípios de direito não podem ser aplicados porque houve uma descontinuidade dos velhos princípios que eram axiomas do século XIX, que tinham uma função, e hoje os princípios constitucionais são outra coisa. Há uma ruptura entre duas fases. Se eu fizer uma ruptura, eu enfraqueço o direito. Eu reformo do direito. Isto não é histórica. Eu posso demonstrar cientificamente. Então, desde os neopositivos lógicos é que se falava da necessidade do que se tem que ter no direito. Não sou um neopositivo, nem lógico e nem ilógico. Quero apenas dizer que é possível trabalhar com conceitos no direito de forma rigorosa e que podem ser cobrados e testados. Eu posso testá-los com exemplos. Vamos lá. Um juiz somente pode deixar de aplicar uma lei, onde está escrito lei, pode ler. Se ele dentro, vou me socorrer do Salomão, que falava no início, ele entrou já direto com texto e norma. Pois eu vou pegar exatamente o texto e norma, Salomão, para mostrar que a segunda hipótese está em cima disso. Fica o texto e muda a norma. Isto quer dizer que eu posso salvar uma inconstitucionalidade, doutor. O que eu posso fazer? O texto, como está numa dada tradição de leitura, ele é inconstitucional. Mas se eu lê-lo de acordo com a Constituição, eu o salvo. Em alemão se diz, verfassen Sie conforme auslegung. Eu faço isso, os juízes podem fazer. Aliás, a Áustria reforça, diz que os juízes devem fazer a interpretação conforme, porque você salva uma inconstitucionalidade. Você consegue salvar o texto, dando-lhe outra norma. A gente já fez mais de Sinngebung, né? Porque nós não fazemos Auslegung, de que é retirar da norma o que ela contém, porque isso seria uma espécie de lipoaspiração, mas a gente faz uma Sinngebung. A terceira hipótese de que um juiz pode deixar de aplicar é quando ele faz também no texto e norma, ele faz algo quase isso, mas de outro modo, ao inverso. Ele vai dizer, se que este dispositivo só é, ou este texto jurídico somente é constitucional, se entendido no sentido de, agrega o sentido. Na terceira, será entendido no sentido da violação, princípio X, é a nulidade parcial sem redução de texto, que os alemães, nichtiger erklären ohne Norm texto, reduziram, que é quase o ataque do Bayern de Munich, né? Quarto é quando se faz uma nulidade parcial com redução, que aliás o Supremo fez esse na PEC da Bengala. A quinta é aquela clássica que a gente aprendeu na faculdade, que é anteriores, se lex posteriores for inconstitucional, critério da, porque lex posteriores pode ser inconstitucional, e se ela for inconstitucional, não. Está em face da discussão regra-princípio. O mais clássico, para aprender mesmo, que é muito simples, que é o furto. A regra do furto continua aí há 60, 70 anos, só que todos os dias ela é deixada de aplicar. Por quê? Porque no fundo está se dizendo que é inconstitucional você aplicar um dispositivo e violar a presunção, mais o dispositivo que trata, digamos, a com um princípio que você só pode processar alguém se o seu ato é lesivo
aquilo que a gente vai chamar de princípio da lesividade, se assim quiserem. Enfim, são as 6 hipóteses, eu não encontrei a sétima. Se encontrarem, mande-me um e-mail para lenios@globomail.com, que eu reformularei, estou esperando sugestões para que possamos avançar com relação a isso. O segundo princípio é preservar a coerência, é o próprio artigo 26, que está lá e que, em conversas, eu quero dar aqui na terra do Fred Didier, e eu quero elogiar o Fred, porque o Fred ajudou nisso. Eu fui lá, levei, eu fui chamado pelo relator, e o Fred se colocou totalmente à disposição e não discordou das emendas que eu propus, por exemplo, a retirada do livro Coerência, a construção do próprio artigo 10, que o Dierle Nunes ajudou, apoio, né, do Fred, que era um dos proeminentes dessa... O apoio dele foi indispensável, deixar isso registrado. O artigo 926, então, diz que a jurisprudência será coerente. Vamos lá? Uma melhor leitura do 926 indica que o julgador não pode tirar da manga do colete um argumento que seja incoerente com aquilo que antes se decidiu, a não ser, é claro, que reconheça que os argumentos que construíram as suas decisões, ou simplesmente que hoje não fazem mais sentido. Não há compromisso com o erro, arrependimentos institucionais, parte do julgador. Também o julgador não pode quebrar a cadeia porque quer, porque sim, né, da propaganda. Por exemplo, a fundamentação dos embargos de declaração. Um exemplo, parafraseando de Dworkin, por exemplo, de coerência e integridade, além de tantas outras, a de 1991 é um bom exemplo de como o Supremo quebra a coerência em nome da integridade. E o exemplo, digamos assim, mais clássico vem da Inglaterra, porque a coerência e a integridade eu tive o Working e que também o colega de aula, o McCorning, porque ambos eram alunos do Hart, junto com os advogados das décadas. Até que um dia alguém levantou a tese dizendo: os advogados não podem ficar de fora. Aí se fez o quê? Se fez uma rediscussão. O artigo que está no passo 48 e do 900 disse, bom, ser coerentes, mas não estamos sendo íntegros. Porque pela integridade, os podem ser tratados de modo diferente. Quebrou a coerência em nome da integridade. Isso vai ser uma arma poderosa, porque eu acho que a advocacia tem que mudar e vai mudar muito de agora. Porque não é para amadores esse processo civil, não concordo. Não é para amadores. Não dá para fazer chinelagem. Terceira, jogar esse jogo pesado porque exige muita expertise. A potencialização dessa integridade é pela surpresa que o Salomão, de certo modo, falou, porque a garantia, e não surpresa, né, que o público. Decisões. Integridade são vetores principiológicos que eu coloco eles como um princípio. Né? Em qualquer decisão judicial, a fundamentação, incluindo as medidas cautelares e as tutelas antecipadas, respeitar com ele. E vendo os comentários ao Código de Processo Civil pela Saraiva, que está dado devido ao que era barbada fazer um comentário ao Código, trazer pode o tempo vai para o Supremo cerca daquilo que alimentos do âmbito da Constituição, naquele sentido de que decisões do Supremo, do Tribunal, enfim, do diversos âmbitos, também reclamação, né, aumentando. Terceiro princípio, começa já a chegar perto do 489, e eu também vou falar do 489, que falava que, mas vou enfrentar também, mas falo na minha dos terceiros. Padrão princípio seria, isto é, como a imposição de limites decisões judiciais, o problema é o dever. O 489. Seria o 489, que já foi lido, eu faço rapidamente, um texto com, para que o presidente da República, para escreve, disse presidente, pedir para ela vetar. Enfim.
não se considera fundamentada qualquer decisão judicial, qualquer ela, dar a indicação, a reprodução normativo sem explicar sua relação com a causa decidida. Meu comentário aqui em cima disso, né? O juiz deve sempre explicar a relação de causa e efeito entre um argumento que estiver utilizando e a causa em jogo. Há uma questão lógica que se coloca. É para evitar que o juiz diga sim, tem subidas, né? Ele deve dizer qual a relação dos bugalhos da causa. Por isso, parece ridículo. Hoje, frente ao novo, pudesse dizer, pudesse, fez isso porque o nosso ensino jurídico acabou limitando. Nós e fomos diminuindo a atividade. Aí tu entende a teoria da relatividade. Direito. Fim, esse é o país de fórum, toda com isso, cansa. Hoje, Antônio chega no código, o seu nome, Código Civil, diga. Código Civil numa república, é só um Código Civil. Aí o sujeito, uma mãe tem trigêmeos, em vez de 6 meses de licença, porque em nome da afetina, proíbo a caça em idade da pessoa. Temos do fofinho, coisas assim que não são deontológicos. Todo jurista diz que um princípio é deontológico, ele funciona só no código lícito. Você pega um princípio, o teste com ele, não serve para nada. Princípios que coloquialidade. Que grande é essa? Serve para quê? O da coloquialidade. E por que não deu outro nome para esse negócio? Construindo as coisas, indenizar, por exemplo, mandar um bi. E aí o menino ficou do pai. Ok, pode judicializar o amor. Nome para resolver a vida de todas. Que o princípio da felicidade dá. Essas coisas. Diga tudo isso que estão aí. Parcela dos pan-principais que construíram. E eu vou levar uma litigação. Tentar entrar em pedidos desse tipo. Mas, cortando, então o que acontece? Que também ensino jurídico. Por isso que hoje, por aí, carteira de mala, sua saúde mental. Grande, assim, eu li assim. Né? Tem um fenômeno aqui disso. Como é possível esse dia que faz seu coração lá? Mas muito você pode. Por que nós direito fio que acaba apagando isso? Só dá aqui. A gente consegue fazer coisas. Né? Vamos ver. O inciso 2 diz assim: a sentença fundamentada em determinados são os conceitos. Aquele negócio que o Salomão pediu para o juiz para que se explicasse melhor, né? Explicasse que não basta ter que vistos, etc. E cada pessoa humana proibir até acumular. O terceiro é os que expressar. Pelo Salomão. O quarto é não enfrentar reduzidos no processo capotada dor. Talvez o mais importante aqui é para evitar surpresas e aquela coisa de que cabeça do juiz, urna ou barriga de mulher, o que tudo é uma bobagem, porque a gente sabe tudo hoje, do bebê, eu como cidadão decide. É um direito fundamental. Você está arriscando tanto, daqui a um tempo nós vamos ter que construir um outro tipo de responsabilidade. Aquelas pessoas que foram enganadas pelos seus advogados, que entraram, mão já se sabia. E esse cara vai entrar, vai fazer uma pilha no judiciário, levará chumbo, gastará dinheiro e acho que vai surgir responsabilidade civil. Vai trazer no imaginário brasileiro, que é um imaginário. Judicialização. Com o tempo, nós, Gabriel, nem seca mais cidadania. Por quê? Porque o cidadão deixa as suas indicações e corre no irmão Ministério Público ou e vai lá correndo, né, da justiça, alguma coisa. E ele não reivindica com a decisão invocada do Supremo de que a de fazer ação civil pública, isto vai piorar, além de advogados, meninos, jovens que estão aí estudando para trabalhar, porque as pessoas que não são hipossuficientes estarão beneficiadas no bolso que não hipossuficientes e hipossuficientes todos misturados, como eu não posso saber quem, por exemplo, se eu tenho um segundo da da net ou da Sky, não quero pagar. Agora em Goiás,
pessoas têm automóveis, estão ganhando de volta, porque as ações com a faculdade todo vendendo livro, xerox. Ah, vou recuperar seu dedinho lá. Isso não, nem tudo pode ser idealismo ainda. Que negócio é esse? E o Rio Grande do Sul, agora, vendo na coluna de Quim, paroxismo, delegado e sensores públicos. Primeiro, ela é hipossuficiente? Num país, delegado de polícia hipossuficiente, ele não é, é um delegado, se o delegado é proteger. E por que ele estaria em perigo? Porque o Ministério Público está processando ele, porque ele não quis fazer um auto de prisão em flagrante? O Ministério Público está processando ofensores por improbidade administrativa. Pergunta número 3, posso eu deslocar recursos de outras pessoas para fazer a felicidade de uma? Resposta foi negativa e lá está a ação. E mais, cidadezinha, vou chegar no México. Na cidadezinha, os meninos lá no fundo do campo, ou ônibus, pois é, mando para os meninos. É porque aqueles entraram, não. Eu, e o vereador? As pessoas votam, é uma questão política. Quem tem que fazer isso é a política. Vereador, prefeito, ah, votou mal, bem. Nós temos que aprender na marra, cidadãos, e não tutelar o seu de judicialização, segunda classe, cordas no judiciário para que lá receba sua tutela e depois crie um. O judiciário não consegue mais atender, por uma razão muito ISO, ninguém entra, porque. Um problema. Para discutir esse artigo 4º, me fazer exibimento, mas eu quero citar só a Alemanha. Há muito tempo, a história de todos os argumentos deduzidos. O sistema alemão, o princípio, nos termos da lei fundamental, inclui não só o direito de expressar, mas também o direito a que essas declarações sejam conta, a ação, a vários julgados funcional que falam da do contraditório ou daquilo responder ou ser ouvido e dar o direito que a sentença não estará fundamentada se limitar a invocar precedente. O enunciado também, o Salomão faz uma crítica dura, e eu acrescento manuais, quero dizer, dura, estandartizada, que ajuda a criar essa facilitação de coisas sem todo o enunciado tem o seu contexto. Então, se sentença não é um silogismo, não basta fazer dedução. Nós sabemos disso, mas vamos demonstrar isso agora. E por último, este complemento 5º. Deixar de seguir enunciado ou súmula, já falamos sobre isso, que para mim isso é inverte. E para mim aqui surge o ônus de argumentação. Vinculante... que uma parte está usando seja utilizado pelo juiz, se ele não serve para decidir aquela causa. Ficou ainda problemas que não. O artigo sabe bem o que é, isso aí também não se sabe bem o que é. E o pior, e agora eu vou demonstrar isso, o artigo 9 de São de Campo, dizer isso. Aliás, eu quero dizer, advogado, eu fui contrator do senhor Robert Alex, e quando o encontrar, pagarei um régio jantar e o melhor vinho que tiver na casa. Há uma citação dele, eu fiz legal opinion enorme, cara, para que aquilo que o tribunal dito aquilo, e eu mostrei o que de fato ele tinha dito, e que se de fato o tribunal tivesse pegado de fato o que disse ele, a decisão seria o compromisso, embora eu não concorde nada com a ponderação. O senhor Alex, eu sou financeiro, né? O que é que a funcional? Vou mostrar agora. Lembremos a reclamação 25, lembremos a minha hipótese de que uma regra se for inconstitucional, pensemos nisso. Então vamos lá. Vou demonstrar isto agora logicamente. Há coisas no direito que são incontestáveis. Por exemplo, você não conseguirá demonstrar para mim que o direito não é um sistema de regras e princípios. Há um sistema, ok? 2.800 teses de doutorado teriam se atirado às. Mas o mundo que o direito é um sistema de regras e princípios. É importante para essa. É importante termos um enunciado. O direito é um sistema.
princípios, regras e princípios. Que se o código ponderar nós, afinal, de um texto do veta presidente, mandei a carta lá para aquela coisa. Aí aconteceu, mas o seguinte, tendo que chama assessores, aí todos eles, disse assim, seu fulano, princípio, não terminei meu doutorado, esse assim, você, mas não se entende, vocês três que são do... É, presidente, de fato, então, é melhor do... E aí, mas, bom, enfim, mas, aí não... Não vetaram. Um deles entrou no... Um deles saiu e foi lá pro... Foi a ponderar as dentes, ele saiu de lá vibrando, acertei, e tal. E olha mais no Google, eu olhei incidências. Bom, mente não vá atrás do teoria de Buenos Aires, fundamentação fundamentado, senão não vá. 489 anula, se me entende. Deu pra... Tá bom. Aí, concluímos. Ganhei uma fortuna. Mas eu quero dizer isso cotidiano. Agora o desafio. Os senhores estão carregando livros que tempo? Ponderação. Uma ponderação jabuticá, facilitação. São feitas diretamente. Eu digo a palavra mágica. O que significa isso? Absolutamente. Nunca, nunca o senhor abre isso. Então, como é? Pegamos a vulgata, escolhe uma das duas regras, sem fazer jurisdição constitucional. E escolhe lógico. Ele disser que é inconstitucional, ponderando. E se ele... E se ele, de fato, naquele complexo modo como Alex Sinal, criando regra, e também não vai ter problema, porque em entender o que eu posso demonstrar, 489, demonstrável, de convencimento, o 131 diz, e também aí o Fred foi camarada, foi parceiro, o 131 dizia que o da prova constante dos autos, indicará na decisão de convencimento. Saiu a palavra livre, como saiu também dispositivo fora. Qual é o problema? É que há uma responsabilidade, por isso, afastaria o livre convencimento. O livre ali ficaria sem se tirar, porque criar o dizer que, bom, tem regras e eu pondero, e aí eu vou aplicar o artigo 371, que é o novo dispositivo. Então, atenção, a, que a partir de março do ano que vem invocarem o livre convencimento, ou que implicitamente o façam, os embargos, porque o juiz não é obrigado a declinar das razões, etc., são neutros, utiliza o princípio do livre convencimento, princípio, não nos tiraram isso, motivado do juiz, o que significa dizer que o magistrado não fica preso ao formalismo da lei, levando em conta a livre convicção pessoal. Do mesmo modo, não se pode mais ter decisões do tipo, o juiz na linha de precedentes do STF não está obrigado a responder pelas partes e as razões do meu convencimento são suficientemente claras, rejeito os embargos. E assim, afora, poderia citar aqui, eu tenho um livro, meu livro que é isto, decido conforme minha consciência, que está recheado de exemplos desse tipo, que é o sofrimento cotidiano em face de que não se sabe o que é o livre convencimento. O que é o livre convencimento filosoficamente falando, gente? Isso é um problema paradigmático, ele vem da modernidade. Clássico do essencialismo e coloca o homem pensando. Ele começa a pensar e dizer a coisa. Mas isso não é que ele seja dono do sentido contemporâneo desse problema da modernidade. Uma modernidade incompleta. Digamos assim, nós não conseguimos superar o sujeito solipsismo. O que é solipsismo? A palavra em alemão chama Selbstsüchtiger, que quer dizer viciado em si mesmo. Na lei, nós éramos viciados na lei. Agora que nós superamos isso, nós viramos viciados em nós mesmos. Isto é, decidimos como que queremos. O neoconstitucionalismo, por exemplo, é uma das facilitações que foram construídas no Brasil. Por quê? Porque as pessoas dizem por aí que o juiz boca da lei morreu. Mas não dá para o juiz boca da lei morreu, mas você precisa entender, no lugar dele, um juiz dono da lei. Claro que o juiz boca da lei é do século XIX. Democrática do direito, o juiz pode, de certo modo, interpretador da Constituição,
que respeita o seu boca da Constituição direto, mas também aquele sujeito que acha que pode, com seus valores pessoais, dizer mais do que a Constituição. Isso me parece um ponto fulcral, trazendo uma questão muito simples. O positivismo clássico separou direito e moral, muito bem, está separado direito e moral. O novo constitucionalismo trouxe de volta, né, a moral para o direito. Como é que eu faço a interpretação agora? Moralizando o direito. Como eu faço isso? Se princípios são valores. Princípios são valores, fazendo com que as regras acabem se esfumaciando em face de valores, e aí não há limites para dizer o que são valores. Essa é uma questão que tem que ser discutida na comunidade jurídica, porque você não pode colocar no lugar daquele que você matou, ou pretensamente estaria morto, alguém que é, e portanto é um produto psista, que não superamos, né? Nem estou assujeitado a uma dada essência, mas nem eu posso dizer que eu digo o que eu quero sobre um determinado texto. O seu cotidiano, qual o nome das coisas no seu cotidiano? Você tem a do tipo, no princípio era o verbo, e pode sair por aí dizendo o que o personagem de Alice através que diz, ah, que eu quero ser o típico personagem solipsista ou personagem nominalista. Para encerrar mesmo, aí no tema de precedentes, algumas coisinhas sobre os precedentes, que também, de certo modo, deu uma passada, mas eu quero dizer que nós não temos, obviamente, o da common law por uma razão simples. São feitos para decidir coisas do passado, e aqui nós construímos precedentes para resolver coisas do futuro. Aí eu podia encerrar a minha palestra e dizer, não se trata da mesma coisa, se não se trata da mesma coisa, Houston, temos um problema e temos que ter muito cuidado para falar sobre precedentes. Por exemplo, súmula é precedente. Ou como isso funciona? Aí nós temos que, eu posso dar umas pinceladas nesse assunto, né, porque eu tinha, eu tinha pensado numa coisa mais explicitada sobre isso, mas dado da hora, mas umas pequenas pinceladas. Precedente não pode ser lido como sinônimo de jurisprudência. Esse é o primeiro ponto. O Jorge Zabud e eu temos um livro chamado O Que É Isto? Os Precedentes e as Súmulas. Nós deixamos isso muito claro. Nós não concordamos com Marinoni e outros. Nós aqui temos uma posição nesse sentido, né? Então, precedente também. Súmula não é precedente, súmula não é jurisprudência, jurisprudência não é precedente, não é súmula, súmula não é jurisprudência, jurisprudência não é precedente. Tanto onde está escrito no CPC jurisprudência, não se pode ler precedente. Essa mera equiparação é equivocada do ponto de vista doutrinário, pela simples razão de que precedente não é jurisprudência. Aliás, nem toda decisão do Tribunal Superior é precedente, razão pela qual essa compreensão é fundamental para que possamos fazer uso constitucionalmente adequado da nossa processual. A aplicação do acórdão paraditivo, por exemplo, objetivos, ou a aplicação da jurisprudência podem ser confundidos com o sistema de precedentes da common law. Eu quero dizer apenas para vocês aquilo que eu considero inconstitucional nesse dispositivo. Porque não temos um sistema de precedentes no Brasil, nós temos um sistema de provimentos. Vamos dar um nome aos bois e bois aos bois. Vamos dar um nome certo para as coisas. Não temos um sistema de precedentes. Nós temos um sistema de provimentos vinculantes. E quais são os vinculantes? Então vamos de novo, epistêmico, temos o urubu, os provimentos e decisões do STF. Essa é quase inútil dizer isso. Os juristas dizem, não há palavras inúteis nas leis. Eu também concordo. A Constituição diz, são bens da União, aqueles que lhe... Engraçadíssimo, né? Código de Águas de São Ars do Chão e por cima, os acordos de incidente de assunção de competência ou de resolução de demandas repetitivas em julgamentos de recurso extraordinário e especial repetitivos. Não há previsão constitucional que confira esses provimentos. O 3.927 é rigorosamente inconstitucional. Eu, como juiz,
declararia, faria essa incidência, faria um controle de constitucionalidade. Uma lei, se ela é constitucional, ela é inconstitucional. Os enunciados da súmula do Supremo Tribunal em matéria constitucional e do Superior Tribunal em matéria infraconstitucional. Também é inconstitucional o inciso 4. Transformou por via legislativa todas as súmulas do STF e do STJ em vinculantes. É tão inconstitucional que o porteiro do tribunal, para não incomodar o ministro, acho que tem que despachar nas costas do impetrante. Se assim, vire-se, com licença, vire-se, inconstitucional, blá, blá, blá. A orientação do plenário ou do órgão especial aos quais estiver vinculados não há inconstitucionalidade, but, aí tem uma criação, eu li com muito cuidado isso, Marcelo, essa questão. Há uma pequena singularidade que está nos meus comentários que devem sair daqui uns 3 anos lá pela Saraiva. Tem que fazer uma interpretação conforme a Constituição aqui, pela simples razão de que esse dispositivo somente é constitucional se a orientação do plenário ou órgão especial não se confrontar com a orientação tomada do Supremo. Muito simples. Se eu, juiz, tenho que obedecer, ou sou um órgão fracionário, eu tenho que obedecer a orientação do tribunal daqui, desde que a orientação do pleno não seja contrária ao Supremo Tribunal. Bingo! Mas também não dá para afastar esse dispositivo. O que, que eu faço? Dispositivo de salvá-lo. E aí a gente entrega ele devidamente. Uma de aplicação do preço. As demais para lá. O Gabriel tinha me falado que eu podia falar 1h30. Eu estou falando a 1h20. E já é bastante. Mas só queria dizer. Eu sustento tudo isso há muitos anos e faço respeitosamente. Eu acho que o direito é um fenômeno complexo, é um fenômeno sofisticado. Eu faço um discurso do observador, observador do direito também, sou advogado, fui da justiça há 28 anos. A academia pode ajudar muito, a academia tem um papel fundamental. A doutrina deve voltar a doutrinar. O seu nome, o adjetivo, se confunde com o substantivo. Doutrina, doutrina. Ela tem que criar conceitos epistemológicos. Nós temos que ter coragem, que no Brasil é uma coisa que muitos poucos têm, de dizer que o Supremo Tribunal erra, que o STJ erra. Eu tenho feito isso toda semana no Conjur. Eu sei que isso é antipático. É melhor a gente fazer discursos fofinhos, discursos flambadinhos. Mas alguém tem o dever cívico de dizer na República quando o rei está nu, quando erram, porque isso faz a doutrina. Minha academia tem. Isso há muitos anos, o direito é exatamente, há um direito fundamental, esse é o quinto princípio, não vou me esquecer, o quinto princípio é o direito fundamental a que cada cidadão possa adequar à Constituição. Essa resposta advém do ônus que o tribunal tem em relação ao meu direito de que minha causa seja apreciada em fairness. Que quer dizer equanimidade ou jogo limpo. Essa é a minha expectativa que se cria em face de um ônus argumentativo. O meu direito fundamental, as minhas causas, as causas do cidadão, tenho uma resposta adequada à Constituição. Enfim, quero dizer que foi muito prazeroso estar com vocês. Espero que tenham conseguido. Minha intenção não é ensinar ninguém, minha intenção é, às vezes, um gap. É porque a linguagem surge na falta, isso é que nem na psicanálise. É, quando a gente nasce, as coisas já estão todas aí. E de repente, a gente se dá conta que tem que fazer a nomeação do pai. É feita a nomeação do pai. É, então, a criança se dá conta de que é objeto de desejo. As outras questões, está num mundo, precisa correr atrás. Então, ela tem que nominar os seus objetos de desejo. Isso é a linguagem, aí ela aponta com o dedo. Ela aponta, cria muito, surge na falta. Então, a grande perspectiva, uma coisa, é talvez
né, que é impossível. Mas a grande questão é você construir espaços daquilo que ainda não é. Isso para sair é saber aquilo que Heidegger chama de Dasein. Sei alguma verdade é eu sei que sei que sei. Que exatamente é o espaço da verdade que se cria num determinado discurso. Muito obrigado. Queria agradecer ao professor Lênin pelas palavras, pela bela exposição, e desde logo passar a palavra ao nosso diretor-geral, Franco Bahia, que fará também um pronunciamento. Bom, rapidamente, boa tarde a todos. Eu queria, em nome da administração do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, agradecer profundamente a pessoa que levantou a mão, que pela segunda vez nos brinda aqui com sua vinda. No ano passado ele esteve aqui no curso inicial de formação dos juízes, né? E ao professor Lênio, que também nos brindou com essa palestra brilhante. E realmente todos sairemos daqui pensando de forma, pelo menos um pouco mais crítica, né? Eu queria agradecer a presença das desembargadoras, desembargador João Bolzano, desembargador Salomão Rezedá, desembargadora Nájila Maria Salles Brito, da doutora Marielza Brandão Franco, presidente da Associação de Magistrados do Estado da Bahia, e da desembargadora Lisbeth, que carinhosamente assumiu aqui a presidência eleitoral, doutora Fabiana Pellegrino, e é o gancho que eu peço, nós temos a pós-graduação em Direito Eleitoral, não é isso, doutora? Seria de corpo com a Escola Judiciária, dizer que nós, a partir dessa semana, disponibilizamos online acerca do processo civil com o professor Júnior. As inscrições serão abertas no site, tanto da Unicorp quanto no nosso portal principal do tribunal. E dizer que no próximo dia 15 de junho, como para justificar, o presidente precisou ir à sessão do Conselho da Magistratura. No dia 15 de junho, nós teremos um evento que é uma parceria corporativa com o Instituto Baiano de Direito Penal, com a presença do desembargador do Rio de Janeiro, Nereu José Giacomoli, do Rio Grande do Sul, aposentado, recém-aposentado, que falará da prisão, liberdade e alternativa ao encarceramento. Do professor Rômulo de Andrade Moreira, procurador de justiça, que falará sobre processo penal e democracia. Do professor Pedro Lorenz, que é defensor público da União, falará sobre os aspectos relevantes da audiência de custódia. E também do promotor Eumido Clerc, que falará da teoria agnóstica do processo penal. Então, será à tarde, como todos os eventos que vêm sendo feitos. As inscrições também estarão abertas nos próximos dias nos sites, tanto da Universidade Corporativa, quanto no nosso portal do Tribunal. Quero agradecer ao presidente do Tribunal Regional Eleitoral, que também gentilmente nos cedeu equipamento que possibilitou com que nós façamos essa transmissão ao vivo do evento através do YouTube. E a última atualização que eu tive, nós tínhamos mais de 800 acessos, ou seja, os magistrados e servidores do interior e também aqui da capital que não puderam estar presentes aqui fisicamente, estão também acompanhando o curso pela internet com esse novo formato que a Universidade Corporativa tem implementado de difundir esse conhecimento da forma mais abrangente possível. Eu queria pedir para entregar uma pequena lembrança aos nossos palestrantes da tarde, que é um singelo agradecimento do Tribunal de Justiça a essas brilhantes palestras que os senhores proferiram. Muito obrigado. Eu vou retornar a palavra para a desembargadora Lisbeth para encerrar os trabalhos. Eu quero agradecer, em nome do Tribunal, essas excelentes palestras que nós tivemos. Nós somos brindados. E dizer, como o professor Lênio disse, né, que nós temos que olhar o novo Código de Processo Civil com os olhos do novo, porque realmente ele mudou totalmente. Então, eu declaro encerrada.